Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Hoje nós vamos falar de um importante aspecto geográfico da Terra-média, que é o Rio Anduin, ou o Grande Rio. Mas antes de começar, já dá o like aqui no vídeo para não esquecer depois, e quem está chegando agora no canal, já se inscreve para não perder mais nenhum vídeo. E o vídeo de hoje é para o Daniel Soares, o Luiz Felipe Custódio Valadão e para o Pedro Lucas. Anduin é uma palavra em Sindarin que significa Rio Comprido ou Grande Rio. Como era um rio muito grande e passava por várias regiões da Terra, ele tinha vários nomes. Os ancestrais dos Rohirrim o chamavam de Langflood. Já em Valfend, no Condado, os habitantes daquelas regiões o chamavam de o Grande Rio das Terras Ermas. Em Gondor, o chamavam simplesmente de Grande Rio. O Anduin tinha sua nascente entre as Montanhas da Névoa e as Montanhas Cinzentas. Nesse local, dois riachos se uniam próximo de onde essas duas cordilheiras se juntavam. Esses riachos eram chamados de Lengwel e Greylin pelos Iarthiod. E para quem não lembra, esse povo é o ancestral dos Rohirrim, e eles moraram nessa região. Para relembrar a história deles, confira o TT número 85. O Lengwel nascia nas Montanhas da Neva, próximo ao Monte Gundabad. O Greylin nascia nas partes mais ocidentais das Montanhas Cinzentas. A antiga capital dos Iarthiod, Framsburg, ficava na confluência desses dois riachos. Um detalhe curioso é que Framsburg não apareceu pela primeira vez no escrito de Tolkien. Então, de onde será que ele saiu? Vocês sabem esse mapa da Pauline Baynes que eu costumo utilizar muito aqui nos vídeos do Tolkien Talk? Pauline era a ilustradora preferida de Tolkien, e ela desenhou esse mapa baseado nas instruções do próprio Tolkien. Isso significa que ele pode ser considerado canônico, até porque ele foi lançado poucos anos antes da morte do professor. Portanto, quando Pauline Baynes colocou Framsburg no mapa naquela região, foi por orientação do próprio professor Tolkien. Vale lembrar que o nome Fram, de onde vem Framsburg, foi aquele antigo matador do dragão Skatha, o Verme. O Atlas da Terra-média estima que o rio Anduin tinha cerca de 1.388 milhas, o que corresponderia mais ou menos a 2.233 quilômetros de extensão. Já havia referência ao Grande Rio na época em que os Eldar fizeram aquela grande jornada para o Oeste. Longa e vagarosa foi a marcha dos Eldar para o Oeste, pois as léguas da Terra-média eram incontáveis, fatigantes e inexploradas. Nem desejavam os Elfos apressar-se, pois estavam maravilhados com tudo o que viam e sentiram vontade de morar próximo a muitas terras e rios. E embora todos ainda estivessem dispostos a caminhar, muitos antes temiam o fim da viagem do que ansiavam por ele. Assim, sempre que Oromë se afastava, tendo às vezes outras questões às quais dar atenção, eles paravam e não avançavam até que ele retornasse para guiá-los. E aconteceu, depois de muitos anos viajando dessa forma, que os Eldar seguiram por uma floresta e chegaram a um rio enorme, mais largo do que qualquer outro que já tivessem visto. E do outro lado do rio, havia montanhas cujos picos pontiagudos pareciam perfurar o Reino das Estrelas. Disse que esse rio era exatamente aquele que mais tarde foi chamado de Anduin, o Grande, e sempre foi a fronteira da região ocidental da Terra-média. Já as montanhas eram as Hithaeglir, as Torres de Névoa, nas fronteiras de Eriador. Eram, entretanto, mais altas e mais terríveis naquela época, e haviam sido erguidas por Melkor para impedir a cavalgada de Oromë. Ora, os Teleri por muito tempo habitaram a margem oriental daquele rio, com o desejo de ali permanecer. Mas os Vanyar e os Noldor o atravessaram, e Oromë os conduziu pelas passagens nas montanhas. E quando Oromë já estava mais adiante, os Teleri contemplaram os montes sombrios e sentiram medo. Vindo de sua nascente, o Anduin descia por um amplo vale no lado mais ocidental de Rovanion, entre as Montanhas da Névoa e a Floresta das Trevas.
Depois de Lothlórien, o rio deixava de acompanhar as montanhas e se dirigia às Terras Castanhas, passava pelas Emimuil e entrava em Nen Hithwel, onde ficavam as Argonath, os Pilares dos Reis, a ilha de Tol Brandir, e os assentos de Amon Hen e Amon Lau. Saindo do Grande Lago, o Anduin caía nas Quedas de Rauros. E mais detalhes de Nen Hithwel e dessas formações vocês podem encontrar lá no TT número 187, que é sobre as Argonath. O Anduin rasgava então Gondor entre as Montanhas Brancas e as Montanhas da Sombra, nas fronteiras de Mordor. E para saber tudo sobre as Montanhas da Sombra e Mordor, vejam o TT número 194. O grande rio corria por Osgiliath, a antiga capital de Gondor, e pelo porto de Harlond, que ficava em Minas Tirith. Foi por esse porto que Aragorn chegou nos navios dos Corsários durante a Guerra do Anel. E para saber mais sobre os Corsários, vejam lá o TT número 134. A seguir, o grande rio passava pelo porto de Pelargir, já chegando ao sul de Gondor. E finalmente desembocava em Beleagair, o Grande Mar, na região da Baía de Belfalas, onde ficavam as fozes do grande rio, chamadas de Æthir Anduin. Ao sul da Casa de Beorn ficava a Velha Estrada da Floresta, ou Estrada dos Anões, que ligava o Passo de Imladris até a Floresta, cruzando o rio Anduin. Nessa passagem havia uma ponte de pedra que tinha sido fortificada por Elendil durante a Última Aliança. No final da Terceira Era, essa ponte já havia desaparecido, e o único ponto em que era possível atravessar o rio Anduin era na Ponte de Osgiliath. O Anduin tinha duas ilhas principais, Cair Andros, nas fronteiras de Ithilien, e Tol Brandir, no Grande Lago de Nen Hithwel, que já falamos anteriormente. Havia também a Carrocha, onde as águias tinham deixado Gandalf, Bilbo e os anões, e ficava na direção da Casa de Beorn. Era uma grande rocha no rio Anduin, e tinha um caminho de pedras lá embaixo que a ligava à margem leste. Vales do Anduin era o nome dado a todas as regiões que compunham um enorme vale formado pelo Grande Rio, mais especificamente a parte leste das Montanhas da Névoa. Ali onde o Rio de Lys encontrava o Anduin ficavam os Campos de Lys, que com o passar dos anos foi ocupado tanto por elfos quanto por homens e hobbits. Os Campos de Lys eram uma região pantanosa, e foi lá que Isildur e seus filhos foram emboscados por orcs e um anel foi perdido no ano 2 da Terceira Era. Ao norte dos Campos de Lys, os Ilthiod, ancestrais dos Rohirrim, também viveram por um tempo. E como nós vimos lá no TT número 117, na época do Reino de Angmar, um grupo de hobbits grados retornou pelas montanhas e também foi morar ali na região dos Campos de Lys. Eles formaram uma sociedade predominantemente matriarcal, de onde saiu um certo Sméagol, cuja história nós já falamos lá no TT número 128.
Na época da Guerra do Anel, a região dos Vales do Anduin era habitada principalmente pelos Beornings, sobre os quais nós ainda vamos falar aqui no Tolkien Talk. Então é isso, pessoal! Como nós podemos ver, o rio Anduin era o maior da Terra-média, rasgando o mapa de norte a sul. Ao longo de sua extensão, diversos povos e povoamentos se estabeleceram, desde aqueles elfos Nandor lá da Primeira Era, passando pelos Ithiod, até hobbits e os gondorianos. E eu quero mais uma vez agradecer imensamente aos nossos padrinhos e madrinhas que estão ajudando a incrementar o Tolkien Talk. Eu e o César já falamos os nomes de alguns de vocês nos últimos dois vídeos, e hoje eu gostaria de citar aqui o Sandro Guilherme, o Sandro Balboa, o Jonas Valente Sanfelice, o Ricardo Winter, nosso The Voice aqui do TT, o Bruno Silva, o Gabriel Cavalcante, nosso Padawan, e o Rodolfo Tariel Tesser. E quando eu já tinha terminado de gravar esse vídeo, a nossa amiga Fran Veronese também virou madrinha. Muito obrigado a todos vocês! Seja você também um padrinho ou madrinha do TT e contribua para a evolução do canal. E hoje eu quero mandar um abraço aqui para o Elias Ricardo e para o Leco Silva. Valeu, pessoal! Eu espero que vocês tenham gostado desse TT. Então, quem ainda não curtiu, deixa aquela curtida aqui embaixo e quem se esqueceu de se inscrever, já se inscreve logo aqui no canal. Fale aqui nos comentários o que você achou e também outras sugestões de temas sobre a geografia da Terra-média. Curta a nossa fanpage no Facebook, siga o nosso Twitter, o Instagram, participe no nosso grupo de discussões Dragão Verde e também visite o nosso blog. Curtam também as fanpages parceiras Gandalf, o Terror das Novinhas, Nerd Geek Feelings, Nerdonautas, o Hobbit, o Senhor dos Anéis e o Senhor dos Anéis, a Sociedade do Anel. Se for comprar algum livro de Tolkien ou de outros autores lá na Amazon.com.br, vocês já sabem. Comprem pelos links fornecidos pelo Tolkien Talk e assim ajudem a financiar o canal sem custo adicional algum. Para saber como fazer isso, é só clicar no link que está aqui embaixo na descrição do vídeo. Ajude o TT a crescer divulgando nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!